welkom aan het programma van Voices and Choices. We zijn hier in Mumba Beach. En sinds dat we hier bij Pali Drive hebben, hebben we twee gasten speciaal. Met ons hebben we Nailin Helbron en ook Lionel Romney. Welkom in ons programma. Dank je, Marie. Começando de conversatie met Nailin. Nailin, we hebben hier representando een trabalho hobby bonita. O Maccabi Wack algum produto de dia. Quizás conta nos tique mais com a paixão aqui a nasce. Isso é fim de abrir com rabo. Sim, sim. Danke Marisol, danke para a invitação. Esta é algo que começa a ser um hobby. Sempre me dá consciente de produto nan, que contém e produto nan que você põe como cosmética e como corpo. Mas toma tempo e me vai mais em detalhe de sinha. Kiko ta e produkto ng nails. Anto, asin na kuminsa ko, yeah, abing makuminsa traha sirto kos nang, sigi uplading na Colombia, yeah, ora ko mabing back, makuminsa eksperimenta ko, mi mama, amigita na ni mi mama, familia, inanta ta gusta. Te dado momento ko matopa un komersyante, manier ko ta ding mundo di turismo na Aruba, anto la puntrami ki kumita hasi, ori ma conte humildemente ki mita haciendo, anto ela bisami, wow, no cinco papia, arribesaki, jaluna, prome ora, okay. Mi kawagba de mi oficina, ora ma bai ma mostrelo kwa kumita hasi, e persone ki nanda ta sinamabal, kolo na mi rekomendasyona, tips nang, Y a comenzar así al pie de la letra lo cual que la bisami no se comienza a vender producto con el turista nan. Y jinanan e demanda comienza a crecer. Ella comienza a crecer de un tienda con otro tienda anto cuidado momento a mi nota tapora paquetá ni producir tanto producto ni mi mamá ni mi sobrina nan por ayudarme más. Y ella viene por momento con mi team mester de higiene para ayudarme. Claro. Para mi posible crear producto y nanga bin onda kumi a escoger persona nan con limitación para ayudarme para que tami producto pues a mi ta crea hasi el producto es jabón y nang ta paquete pami y así no era bin cuenta un marca a buen día que esta vende na varios tiendas nang turístico na Aruba esta den hotel de Camber. Pero não está aqui de qualquer maneira um hobby, é não um trabalho. Turgendo que tu traja, que tu parte de time de nós, tem de maneira um hobby. Yeah. Não está fazer o local que nós te gusta, não está enjoy o local que nós te fazer, e não está agora pagar para fazer. Fala um pouco. Então, é sinal que não há bingos, não está fazer bom. Nós temos 6, 7 fragrâncias, nós temos edição em especial, maneira fim de ano, nós temos um grande bendito que se chama A&B, New Year Today So, que está muito gostado de nós turistas, né? Mas esse é praticamente um bom trabalho com matéria-prima, então é um bom trabalho com fruta né? E erva né? Que você vai na Aruba mesmo. Com mangroves, blanchina de mangroves que nós vamos processar, e flor frangipani, e a papaya que nós saca de nós mesmos curar de casa, mesmo que nós tivemos coleta de papaya, aquela que sai da nossa traja é rabona. Costa com nós mesmos sim. Natural. Natural. E para de 6 horas, nós trazemos raw material, matéria-prima de uma boa qualidade alta. Nós não usamos nenhum colorante, nenhum preservatives. Nada orgânico. Totalmente. Totalmente. Eu tinha agora nos regalagem, nós temos que pensar e não tá come, não? Pero sim. E estão que te ajudando a poder e trabalhar? Por conta nós não tem que mais dizer. Sim, Wack. Me tem conhecimento com gente com limitação, me tem um romano morrer que tem limitação mental e físico. Então, e agora vou te mostrar gente para que tá e produto, tem gente que tá roupa ágil com a mão, não? Anto el vira el momento y nan unda ku ya mi te duna un chance o aku nos po hacie ya des ma duna nan chance e first choice ta bota nan nos a sinya nan con nos kier pa el producto nan waro paqueta sinya nan e procedura y waxi nan ta gusta y Marisol ela vai bom nan ta hasi mi hokumi
Mihokumi anto nanda totalmente dedicado. E nanda mucho mujer, nanda persona nang adulto com limitação, com nanda bintraha, nosso nang task, e nanda paqueta tanto ha bom para dia, porta 4 horas para dia. E se tem dia com nanda que traha mes, ok, nanda toma nang break, nanda pode ver a televisão, ha se outra coisa. Pero el día siguiente con Ambing es hora de catch up double. Entonces, y no te gusta. No te gusta y no te sientes nada más parte del team. Entonces, por ahora que no me está con Ang all the way. Y en el transcurso del tiempo aquí de comienzo con nos, como a comenzar para Awo, no hay un high standard de lo cual está trabajando. No está más día de trabajo. Nanta ansioso para vir trabajar, nanta ansioso que cotim para hacer mañana y nanta hacer. Ya. Que vos contanos de con ideia que nan anasi. Pues vos botin ma wak un rato riba el website como dos años. Sí. Sí. Sí, digo, a septiembre a uno está hace dos años. Marisol, mi no pobisa que cota baita aquí un par de luna ya wo mi no por predict the future I wish pero mi te piensa qué cosa nos hace es mejor que nos por hace the best we can do si bon no por hace nos no te va a entender el línea está creciendo nos comienza con simplemente jabón que nos te vende ahora que nos está en hotel nos está en camper de hotel nos está en un chiquito que te va a ir en hotel en condominio en también te hope interesa nos tem partnership com Nang também. A linha está extendendo, nós estamos fazendo shampoo, conditioner, body wash, body lotion, lotion bar, body scrubs, com tudo isso aí, né? De Aruba. Produto Nang? Sim. Trajá aqui Nang. Handmade especially for you. Yes, yes, yes. Você vai mencionar a fruta Nang e mata Nang, não? Sim. Sí, da justa maneira, a erva ela munchi, tem um processo que nós estamos fazendo é extrato. Mas, a trove, nós não estamos reinventando o wheel e fazer algo... Não se queda com o qual é natural, base simple, nada complicado e matéria, matéria pura. Yeah. E esse é o qual nós estamos seguindo hoje. Cada produto de nós, dor de feedback que nós temos aqui no website, da turista não que te compra para regalar na familiar. Não. No. It's a present e nós estamos considerando os produtos tá um regalo. Está suposto nabo uma emoção para você. Yeah. E nós também estamos conscientes de dizer que o produto está em top qualidade. É uma cidade bonita para pá, que nós podemos ir o nome de Aruba, um pouco mais leu que na Aruba mesmo. E podemos ter uma boa reação. Sim, correto. E aí, nós trabalhamos também com o time, com o personal com limitação. Não somente isso, não que traga comida em laboratório, mas também nós temos que trabalhar na Magna Obra. Nós temos um acordo com a Magna Obra, onde nós temos a Bela também, a Bela que vai sam com o jabão, a fragrância de jabão. E nanta na Magna Obra, como também Funari, também tem membro nan que está ativo com o jabão. Então, E dor, sim, e dor de entusiasmo de nan, Marisol me não pode stop. Já, me tem imaginado. Neste seguir o produto nan novo, seguir inovar, vai a foda em exterior, ganha mais conhecimento e acreditação, para botar seguro com o que você está fazendo, that the best you can do. E o que está sendo roupa especial, mas devo mencionar a parte que está produto na fruta e erva trajana Aruba, e conhecimento com botim, mas devo mencionar o laboratório, o trabalho que está guardo assim, e muito em particular também o que está ajudando, que está personal com limitação e que está rincando na energia e paixão de essa área. Mas devo mencionar, não está fazendo com roupa smack, com as vistas, turta gente morrer, ou tem gente homem também, com o trabalho. Tá? Cerca de mim, que está trajando com mim, não sei. Gente mulher, me queira que a gente mulher gosta mais de feintes de um produto, de detalhe. Mas agora que nós passamos para a linha de Quihi, onde nós temos uma brand marca de Quihi, já está um outro tipo de equipo nós temos, que é equipo mais caliente, máquina grande de esfure. Então agora o time A está masculino.
ta full un taller di mucho hombre nang mascul mucho hombre nang kuta hasi e trabawe. Dus nang te encargadi by shure kuihi di saka e potencial di e kuihi nang ya. Dus ese ta e team masculino. Ya. No tremendo. Que men de significa kuta duna bo probisa unificación na e labor importante de caso ki. Viene hombre, viene mujer, sí. Entre otros, también en la obra y en la funari. En la funari, correcto. Entonces, no está sigue conversar sí. Más con el señor Lionel Riva y parte de aquí. Pero entonces, me tengo una muy bonita trabajo, iniciativa. ¿Y qué es tu meta al final? Mi no sé qué es mi meta. ¿Qué es el futuro? Pero lo cual comienza, sí, y me aseguro de disfrutar tu día en el máximo. Like my best day ever. Ta awe. Y mi te quiere esei ta kita un eta bin un eta rol pa e next day mi te start a trovi ko e bon pia. Dus kiko te futuro mi no sa. Pero awe hasi the best we can do. Ya laga nos footprints atrás. Dus ko hena ta bira nan sa di nos. Y mi te quiere ko mañana pa ita un mijo dia ko awe. Sí, es una bonita palabra nan, que nos está llegando en el parte final de la primera parte del programa que nan, conversando que nan con Nailin Helbron, quien está de caso que nan trabajando junto con personas de limitación, riba un producto hop especial que está encerrado, jabón nan, trabajar con producto nan y arruba mismo. Tenho de duas partes de Voices and Choices aqui na Muma Beach, depois de uma conversação bastante ampla com Nailin Helbron. Estou conversando agora aqui com Lionel Rommel. Welcome, uma vez mais, ao nosso programa. Lionel bota job coach de trampolim para trabalho. Conta-nos um pouquinho mais de bom mês e boa paixão para fazer e trabalhar. Ok. Não, danke para me porta aqui na Nana, junto com Nailin, para explicar o que com Nailin está fazendo. E eu também dou uma explicação o mais melhor possível sobre quem me está. Lionel Rumnit nasceu na Aruba. Lionel vive quase 24 anos na Holanda. Até o último dia 3, 4 anos, eu estou de job coach para a limitação na Holanda. Então, um de mim mesmo desejo é para fazer algo back para minha gente na Aruba. Tu aí, eu vim back para casa e eu reparar que eu não tenho hope que está passando riba o gebiet, riba o treino e nada. Ya, se trata de un deseo que me tiene. Para que me tiene el deseo, me tiene una mamá con limitación también. O viajar con limitación, o tengo una familia, tengo más empatía, para comprender más mejor. Mi suerte está como hay una chance de trabajar en mi ramo aquí, y me voy a Kiko por. Y ahora me pienso que Kiko por, entonces me voy a Naruba, Kiko es gente que está haciendo, no está haciendo suficiente. Y tengo una gente que quiere trabajar, pero no tiene chance. Então, para lograr isso, eu sei que meu padrinho, meu papi, com um dono de trabalho, expliquei ele o que eu quero e o que eu posso fazer para ajudar. Entre a acção e a nana, é algo que sempre estimula-me, trica-me, prica-me, para se eu lograr, me saco também tem dois genes super contentes. Zowel mijn cliënten die aan hun trabouw en een donador die trabouw. Pas hobby bij het wat kosten, zeker de cliënten en een comité, hoe ze het gaan doen aan het meest nodig. Nalina doet een bon exemple horen over die coaching. Mijn cliënten hangt te jammen van punten zit in trabouw. Amin ook kunnen ze hobby trahad ook te jammen aan geven van punten zit in trabouw. En dat is de beautiful part. Dan te treffen algo na mensen die andere hobby hinden nog sa. Culture ideeën, culture sabiduria, culture kennis, en je hebt het kontje, mijn locatie, algo. Het is een chance, maar hij is in Aruba kunnen dat het bezig te schrijven een project op een job coach. Na acercami para ajudar a schrijven dossier, een project dossier. En zij bij een zinne bonk op een gegeven moment dan meestal toen trami, project. Niet een keer het algo pabo mes. En als zinne mij daarbij voor die reclassering, en mij commissar voor het project die job coach. Ik ben bij de reclassering? Sí, pas hoor, maar ik ben bij mij bij de reclassering. Maar het ja, ik heb de jeugd, ik heb de moet je dan ook eens iets back. En toen zei ik altijd dat ik de zin had van de jobcoach. Maar dat had ik niet en dat had ik niet manier om het te doen. Door het project te eigenlijk heb ik voor mij jobcoach officieel voor hen klimaatjes naar Europa. Mijn tarief was om te inventariseren wat er is gebeurd. En dus voor mij te een plan om ons te bestrijken naar Europa. Ela vai bom, não porque a acolhida dela é bom,
mita situa, dus mi officina ta na trampolin pa trabaw, pero mita pa tour hene kuli mita siyong na ruba ku kiyar traha. E seke men, ku mita bezig ku funari, mita bezig ku SVGA, mita bezig ku funisio autismo. Anyhow, tour hene ku tuin mita siyong por of ya mami, of dan pa traho sita, dan pa bing trampolin pa trabaw, pa papi kumi, pa explika mi kiko nang deseo nang ta. Lo que a mí te hace te wax en el deseo no está realístico. No sé si te prometo como que wax. Si un gene que no está de un rostro, no sé, no tiene pie, también me sabe que es que está chofer de bus. A un día no puede ir, puede aquí 50 años, pero a lo que me tengo que decir, señor, a lo que es no está realístico. Si vos me sabe que lo que trae en Arubus, es otra cosa. Mi papá busca un trabajo en Arubus. Y va a estar trabajando junto con bus, pero no va a ir un chofer de bus. So it's trying to understand kiko nang kier. Kiko nang porhasi. Dus idee nang wat wij boosken, is het possible, bolo boosken trabao pa nang. Ding e kaso, aki nang ko nalin, nalin eigenlijk acercami ko een pregunta ko si mi por ayudele. Ante e pregunta wat ta, eting tanto habong ina mese waro paketa, ita ting su idee nang kong e kier paketa nang. E mi abisele wak ami sa ko nang por. Ta e chance nang ting ko haya. Dus nu zou ik experimenteren met wat ik hoor, wat is mogelijk. Alleen heb ik train cliënten langs de kamer. En dus cliënt dames hebben ook een resultaat. Nee, en dan zou ik alleen naar zaken gaan. Dus ik zou alleen naar huis gaan. En ook in het pakket dat ik alleen mis. Kwaliteit kunnen te deliveren. Eigenlijk, dat is wat het gaat over. Maar met een hoop haalt. En look at the hoop important voor hen. Dus daar naar boven. Ku nang por, paso dan te kere ku hindi ku limitasyon no kier of no por asin nada, pero de un encuesta ku nang hasin na 2010, unik kwestyon ku asalin na kla, ta ku hindi ku limitasyon kier tra, nang definitely kier hasi algo, nang kier yuda, nang no ting gana di para wanta nang mang na halta na shala sa akbo sa nang kier ay kering, nang tabisabo ku nang kier. Não tem melhor motivação para um gene que quer. Tem gene que pode fazer algo, sendo que não quer fazer ele. Mas agora não quer fazer ele, se não pode, não vai buscar maneira de fazer ele. Meu cliente não tem que demonstrar que não quer trabalhar. Se tem um curso, uma maneira de trabalhar nova, não tem assim, como para paquetar bom, é bom de uma linha high-end, não tem para paquetar com um style, não tem para paquetar com uma razão para gene que o quality. E eu tenho que demonstrar que não por paquetar assim. E passei na tinha trabalho, não. Correto. Ao mesmo tempo, na linha toca um ondulante geest. Então ela disse que você não esquece a coisa bela. E também, eu não tenho tempo para tudo isso. Então eu tenho que dizer se é trabalho assim, não tenho que ir para a escola para ensinar se é um ofício de mão. Vou treinar um gênero de um ofício de mão. E o que passa? Nós vamos demonstrar que não por. Nós começamos a funari. Mas o maneiro na linha está crescendo, é pedir na linha virando mais grande e é bom estar mais consequente, é bom estar estruturado. Nós optamos de sair para o funari para bairro na obra, na tem um workplace mais grande, na tem mais gente, então nós podemos fazer mais trabalho. Com o que guia, você logra a roupa. A minha trabalho está para ajudar e assumir o ondernemend, para qualquer maneira, de outra maneira, ocupar as coisas. Think out of the box. Quando eu cheguei no ponto que eu vou para um dono de trabalho, para um trabalho para gente com limitação, eu vou para o meu não, não por, não sei o que. True. Que motivo não está dando para não estar no ponto? Eu vou para não mais sentir que não está acompanhando. Você tem um medo mais grande que não tem. Ou não quer mais gasto. E não está necessário que não tenha gasto. Não tem que dispensar um tique outro. It's thinking out of the box. Você também consegue ter um bom exemplo, se você for uma administração, você busca um administrativo medewerker. O administrativo medewerker me expõe a treinamento administrativo, para mim, com o telefone também. Me pode ter um muito mais sordo ou um gênero sordo que faz o trabalho administrativo perfeito, de dizer telefone no pacote. Eu vou realmente explicar o dono de trabalho. Se você for cambiar certa tarefa de outro colega, você vai fazer a senhora ou a pessoa aqui mais tarefa administrativa, você quita o telefone para ele, você vai fazer outra pessoa o telefone. De qual vai quitar um trabalho. Assim é trabalho na final de dia, trabalho que está claro e o telefone da hora contestar sempre. Assim vai ajudar um gente com limitação a um trabalho, sim, vai perjudicar o trabalho. É que vai estar ligando, você vai pôr ele para a massa. E não está indicado que não está satisfeito? Most important. Então, o primeiro reward, um donador de trabalho está a motivação.
Poi ta waku e persona a chi chiar io vi viene di che trovo prometto tu hende na noto bi da mal bo di mo manda nan cas. Dus na un buon stimolante pa hende con nothing nada. Ku ta chance pota di che ali he. Anto na ta waku hende ku limitation sin ta bani nan ku ta nan collega ku di hobby mas problema ku nan ku te para nan tu dia. Bo ta mas consciente di con buon nos mi estine. Pa sobre os nothing limitation. It's a rewarding job or a cost by bon. And to it's a challenge now. Aruba thing care. Ito mi sa mi ta sinti ko ting hopi hindi care na no sa kong. I poco a poco no si llegando na situation ko nanta tene mas si job coach, nanta tene mas si project nang ko ta andando. I nang mesta acercando mi ang work. Mi ting un total de 30 cliente fijo ko ta bing trampolin i kasi tu 30 ta trajando un caminda. Potano 8 ora, pero no tabay pa 8 ora so tabay pa quality of life nang nang promen nang tata isla nang kas, awo kinu tabing trampolin, nang tata trahano na sin e konosi otro hende nang amistad nang vida social ta unti ki mas interesante. Overall nang tata hopi mas contento. I seto uni meta nang kumiting pa wak pa demonstrar na Aruba ku ting hindi ku limitasyon ta men na Aruba. Ting komo kasi 8 mil hindi ku limitasyon na Aruba. E se me pensa quanto custa para nós, nós não temos suficiente trabalho para nós, parece que estamos bugando pele, nós não temos suficiente accessibility para nós ter um problema. Um gente de um rolstool não pode ir no supermercado, porque ele não está de baixo, não está dentro do supermercado. Bom, não está com a infraestrutura, não está preparada full pé. Nós vamos em caia, não está com a gente ciego, com limitação de caia, porque a caia não está full adaptada totalmente ainda. E tienda na nota adaptar na nota rampa of na no sa compa stimular e hende na pa kan of anda beach na un hende ku de un rolstool no pa bay beach e pa bay beach orato pero e noti un bayo special pe le noti un maniera pi ega funa la ma si na bayo un restaurant na pa yama de lanta pa wax di un mes pa na onan kabi come na ke bay bayo na lo bidai controlar si bayo ta accessible for wheelchairs. I can give so many examples. Nós estaríamos em bom caminho para nós não ter ainda. Nos falta roupa para baixo, mas eu tenho que conscientizar a Aruba que nós estamos com nós mesmos ainda com limitação. E se nós preparamos para nós, é abrir caminho para outro lado, para ter mais turistas que têm roles que têm limitação. E a Aruba também é interessante para nós também. Também é algo que nós devemos olhar para o futuro, para nós mesmos ainda não estamos para aproveitar de jeito. Nós temos roupa para fazer. Tem um grupo de mais ou menos 8 mil gente, vou te mencionar, com limitação na Aruba. Que é data em que nós estamos? Não, é... Está vária. Tem gente que nasce com limitação, tem gente que tem acidente no trabalho, tem gente que tem um vida mal e tem uma limitação. Então, não está de fácil para mim para dizer assim, né? Quanto ao Kiko. O que sim é interessante é que o grupo young, dus é schoolverlaters of jonge tieners, não, eigenlijk nang caminho para fundação com por ajuda nang também é difícil. Então se também tem algo te intrigar-me como te disse, se bem pensa que tem tu simang ou tu luna no hospital tem uma amputação mínimo, me tem muito mesmo na onda tu rende está bem. Então se nang mesmo bem um caminho para mel an para nang haja guia que o trabalho que vou bida não acaba. É just a new phase in your life. Pero, um gente tem que ajudar, porque sei. Então, assim, me pode imaginar que tem hopi cos, que hopi gente não sabe o que tu nos tem. Nos tem algo que a Fundação Guia Comunitária, me espera que seja um spin-off, um impact mais grande, caminho que tem of médico, não, of gente no hospital, que por bisa um gente caminho não pode ir para mais ajuda, ou mais informação, coisa que é muito importante, porque nós nós não temos toda a informação para nós tomar uma decisão adequada por hora. De certa única coisa que eu tenho ocupado. Mas, time will tell. Pero me refiro a como vai vir lá, que está um tópico sumamente importante e muito bonito, que é jovem aqui, que tem oportunidade, junto com o Bo e com o Nailin, para fazer trabalho especial usando o talento potencial que não tem, para sobre o bebê não está focado na limitação, para caso que não tenha o talento também. E esta ordem é bom usar. E me quero felicitar a você para que saque e também o governo presente hoje.
Felicitar vos nan, ku vos ta hasi bon uso nan capacidad nan, nan bo disa talento nan konantin. Y pa nan mes un desarrollo, pero tambe pa ta útil den e parte laboral. Bo pi pa bien, y mi ta desea vos o éxito, den e trabau nan, y tambe den e trabau bonito konan ta haciendo pa bo, pa por sigi ku esaki na bienestar di nan mes, pero tambe che producto. Bo pi danki pa te awa den force. Thank you very much. Danki.